Olá pessoal, uma grande boa tarde. Estamos começando mais uma transmissão aqui no canal da Escorel TV. Dessa vez, mais uma vez, Campeonato Paraibano. Daqui a pouco vamos dar início nesse grande jogo. Parceria com a economia do professor Messias, lá da cidade de Mari. Uma parceria que deu certo. Aí o bicho papão, Confiança que joga na meia preta, calção preto, camisa toda negra. E a equipe da Picuense joga toda de branco. Como vocês podem ver na telinha, essa daí é a escalação do time do Picuiense, Bananeiras Clube. Infelizmente a gente não tem a escalação da equipe do Confiança, só o nome dos jogadores, mas essa é a escalação que vai usar o time da Picuiense, Bananeiras Clube. Desculpa aí pessoal, que eu estava aqui na organização, a gente sozinho, na correria. Mas vamos tentando identificar os jogadores aí da equipe de Confiança. Emanuel Souza, boa tarde, valeu Emanuel, a gente está aqui pelos dados móveis. Para você que vai chegando em casa, já vai confirmando para a gente como é que tá a live para vocês aí, se está bacaninha. Anthony. Vou lançar a bola ali, deu disputa. Deu disputa ali, já é bem. Pegou na falta, falta que favorece a equipe do Confiança. Já vem para a primeira cobrança. Já para a bola ali o Paulo. Camisa 11 da equipe. Do Confiança. Paulo foi autorizado. Aliás, era o camisa 2, Isaac tentou lançar a bola lá para dentro da área. Conseguiu afastar a defesa da equipe do Bananeiras Clube Picuiense. Acabou ganhando lateral ali a Confiança. Vem pela lateral esquerda, sai tocando a bola curtinho. Tenta vir pelo meio, tira dali, não quis saber de brincadeira. O Joaquim. Lateral que favorece a equipe do Confiança. Sai jogando. Tentou botar para correr ali o Samuel, mas acabou saindo. Outro lateral que favorece a equipe do Confiança. Emanuel Souza, boa tarde. Uma chuvinha boa, Emanuel, aqui. Você que vai chegando no Facebook e no YouTube. Só para confirmar para você que tá pelo Facebook e também via YouTube. Se a live cair no YouTube, você corre para o Facebook. Se a live cair no Facebook, você corre para o YouTube. Beleza? No outro jogo passado a live caiu no YouTube, a galera, no primeiro tempo, aliás, né? A galera ficou procurando onde assistir, é só você fazer isso. Estamos ao vivo nas duas plataformas. Então você já fica sabendo aí, se acontecer alguma coisinha aí, porque a gente tá pelos dados móveis, de vez em quando acontece. É um time do Confiança, vem pelo meio. Tocou ali para o Isaac, tentou esticar a bola na lateral. Pela lateral esquerda, domina de novo, Confiança, vem pelo meio. Vai jogando em casa, Confiança. Primeiro jogo ganhou de 3-0. Da equipe de Solânia.
Isaac, tentou dominar, perdeu a passada da bola. Tira dali, o Matheus. Recupera aqui o Anthony, perdeu, Anthony. Recupera o Confiança. Vem pro jogo ali o Douglas. Tentou lançar lá no ataque. Tranquilo, tranquilo a defesa ali do Picuiense. Recupera ali o Eric. Já abre aqui para Anthony. Anthony, lateral esquerdo, carrega a bola. Caiu, falta em cima do Anthony. Gabriel chegou com muita vontade ali, acabou fazendo falta. Vai pra bola ali o Kaique. Kaique. Tentou abrir ali no meio para o Laílson. Acabou sofrendo a falta. Mais uma falta ali que favorece. Bananeiras Clube Picuiense. Para a bola ali o Henrique. Provavelmente tá com cara de jogar essa bola lá para dentro da área. Cruzou a bola lá para dentro da área. Vai saindo ali o goleiro. Deu combate. A bola vai sobrando. Consegue tirar a defesa. Vai o Jó ali na cobertura. Para não chegar nela. Vem com ela aqui o Gabriel. Já abriu no meio. Trabalha a bola ali com o Douglas. Devolve aqui no Isaac. É um time do Confiança. Tentou esticar essa bola. Chega rasgando a bola ali o Vitor. Acaba colocando para a lateral. Lateral que já favorece ali. Confiança. Já bateu o Isaac. Tô dando aquele toquezinho. Antônio. Antônio recupera a bola. Vem com ela junto. Tentou botar na frente. Bem demais ali o Kleberson. Zagueirão. Kleberson chega e comemora que sabe que se o jogo consegue passar ali a lona. Anthony tentou esticar a bola, tentava dominar o Mike, tentou fazer o giro, acabou saindo com bola e tudo, ou foi falta? Do lateral, isso mesmo, acabou saindo com bola e tudo ali. Para a bola ali o Isaac. Tentou esticar a bola, recupera o Mike, já lançou ali para Jô, Jô vem, faz o giro, tentou lançar ali para o Miguel, não chega na bola. Fica com ela ali o Juan, goleirão da equipe do Confiança. Juan, já esticou a bola lá na ponta. Dá combate ali, consegue afastar. O Vitor. Vem pro jogo. Lateral que favorece o Confiança. Abriu ali curtinho. Tenta fazer o domínio ali pelo lado esquerdo. Agora sim, tentou virar o jogo. Tentou dar combate. Recupera aqui o Isaac, perdeu a bola, bem demais aqui, vem o Bananeiras Clube, tocou, já abriu ali com o Jô, Jô vem, tentou abrir para Miguel, Miguel vai dar disputa, Juan, tranquilo. Tem uma bola mais no chão ali, treinador. José Marcolino, aonde é esse jogo? É aqui em Sapé, Murilo Fontes, esse campo é horrível, Murilo tá falando, para mim tá bacana. Tem algumas falhinhas, mas essas falhinhas parecem ser dentro do campo, mas é fora. Você pode ver quando o menino vai bater o lateral. Vai pro jogo ali o time do Confiança, tentou esticar a bola. Bota a bola no chão, o Vitor. E saber de brincadeira, tira dali o Vitor. Tem uma casquinha, vem com ela, Miguel. Miguel tentou brigar, ih, caiu ali, chegou com muita vontade ali o atacante Miguel. Acabou fazendo falta. Falta pra equipe do Confiança. Tocou ali Coutinho, olha o Confiança chegando, olha a batida de fora da área, tem um desvio. Tira dali o Jô. Eu que atacante tava lá ajudando a defesa, tá certíssimo o Jô. Abriu, botou na frente. Tentava chegar por ali. O Gabriel acabou tocando de graça ali pra defesa do Bananeiras Clube. Tentava esticar o Kaique, acabou perdendo, recupera o Confiança, trabalha a bola. Vamos até os 15 minutos. Tava com medo aqui de ligar o celular aqui na tomada, que tá chovendo muito, mas tem que ser o jeito, senão nós vamos ficar sem transmissão. Vem pro jogo. Recupera ali o Gabriel, vai pra cima da marcação, tocou pro meio, tem um desvio, tira dali a defesa. Agora ela vem com o Mike. Mike domina, tenta passar, vem na correria, falta!
Trabalha bate rápido ali. Já abriu com o Anthony. Anthony vem, segura, bota na frente. Tira dali. A defesa do Confiança. Lateral que favorece a equipe do Picuense. Lailson. Tô numa sala ali no meio. A bola deu disputa. Fica com ela, Gabriel. Toca mais atrás ali com o Isaac. Se movimenta. O time do Confiança tocou errado. Anthony recupera. Tira dali o meio de campo. Volta com o Anthony. Cabeceou de novo. Botou lá pro jogo brigar por ela. O Jô tenta dar combate. Protege. Vem o Anthony. Bota na frente. Vem na velocidade. Caiu. Manda seguir a arbitragem. Isso era tudo normal. Vem com ela ali o goleirão Juan. Abriu lá na lateral esquerda, dá aquele toquezinho. Vem na disputa, tenta recuperar o Vitor. Ganhou o Vitor. Carrega ali pelo lado. Acabou dando contra-ataque. Está tranquilo ali nossa defesa. Tranquilo, tranquilo. Goleirão Eric. Vem pro jogo, abriu ali na ponta. Vem com ela ali o Robson. Devolve ali do Vitor pro Robson. Ele fica com a bola, o Robson. Tentou esticar a bola, vem com ela ali o Vitor. Carrega. Vitor, baixinho tem habilidade. Tentou esticar a bola, botou ali com o Miguel Corrêa. Miguel tem velocidade, vai tentar chegar na bola. Chegou, Miguel vai entrando, ele tá grande. Área, ganha escanteio. Agradecer o carinho de vocês aí na live. Vamos chegar na 70 pessoas simultâneas, juntando o Facebook e YouTube. Vai compartilhando. É primeiro tempo ainda. Vai pra bola. A equipe do Bananeiras Clube Picuense. É escanteio. Quem sabe nessa oportunidade do primeiro gol do jogo. Prefiro fazer uma jogada ensaiada. Jô, que é isso, Jô? Não sei se ele viu, não sei o que deu nele, que a bola isolou, isolando ali o nosso querido Jô. Centroavante, botou a bola com muita vontade ali, viu? Vem pro jogo. Tentou desvitar, vem um Anthony, não consegue ficar com ela. Toca mais atrás ali pro Victor. Abre aqui no meio, tentou fazer o girar ali, o Robson. Já abre lá na ponta. Carrega a bola. É o time do Bananeiras Clube. Carrega, que é isso, Vitor. Vai levando todo mundo. Bem na cobertura. A defesa. Recupera e vem pelo meio. Falta em cima do Gabriel. Gabriel é enjoado. Gabriel aí do Confiança é enjoado. E sai o primeiro cartão amarelo do jogo. Lembrando a vocês que a categoria sub-15 é só um árbitro, viu? Você que tá procurando aí o bandeirinha. Eu não tenho certeza se na parte mata-mata vai vir um trio. Mas nesse começo da fase de grupo é só um. Vai jogar essa bola para dentro da área, o time do Confiança. Jogou, a bola vai dar disputa lá. Tira ali a defesa. Jogou para dentro do gol, mas estava esperto demais ali o Henrique. Tem que ter cuidado com essas cabeçadas. Fazer aquele gol contra. Ih, vacilou a defesa. Bem demais na recuperação. Se atrapalhou, acaba cedendo de graça. Se atrapalha a defesa do Bananeiras Clube. É pra bola ali o Gabriel. Bem, o Gabriel passou bonito. Vai entrando dentro da área. Kaique chega por ali. Tentou tocar pro Anto e fica com ela ali o Isaac. Bota a bola no chão, Isaac. Tenta fazer o giro. Vem com ela ali o Gabriel. Gabriel segura, o menino enjoado, joga bem. Tocou para o Isaac. Isaac tenta vir no combate. Gabriel usou para dentro da área. Chega ali o Bananeiras Clube, vem com ela o Mike. Mike já tentou botar pro Miguel correr, acredita na velocidade do Miguel. Acabou tocando errado a defesa, sobrou com o Jô. Vai pro X1 ali, o Jô bateu daí mesmo. Quase, quase, quase o Jô fazia o gol. Ele arriscou meio. O Alan queria uma tabela com ele e o Miguel ali. O Jô tentou arriscar dali mesmo, mas foi quase. Tirou um fino ali agora. O goleirão foi tentar esperar a bola, só que a bola foi pra fora. O goleirão tem que tirar logo.
Leozinho, esse zagueiro do Picuinhense é bem demais. Vem pro jogo, olha o jogo, bateu daí mesmo, bateu pra fora. O Jô deu três chutes e três bolas, foi parecendo aqueles balão, vum, voando. É isso, Jô, vamos se concentrar mais aqui. Vai chegando, vai compartilhando. Vem o time da confiança. O time da confiança que já tem 3 pontos. Ganhou do time lá de Solânia. A equipe de Bananeiras Clube só tem 1 ponto. É 3 times em cada chave. No caso, em primeiro, os classificadores. Em primeiro está o Confiança com 3 pontos. Vai chegando a 4 com esse empate até o momento. E em segundo está o Bananeiras Clube com 2 pontos até o momento com esse empate. E em terceiro, a equipe do Vila Branca. No caso, a Liga, né? Vila Branca, a Liga Vila Branca. E aqui vem chegando o Confiança. Aliás, vinha, né? Tirou ali a defesa. De novo. Trabalha. Vem com ela ali o Gabriel. A galera confia muito nesse Gabriel. Vai tentando chegar. Fez falta ali logo em seguida. Tá vendo pra bola ali. É o Samuel, mas o já tinha parado no falta do Gabriel. Vai esticar. Vem com ela aqui o Jô. Domina. Jô. Segura, Jô. Cruzou pro outro lado. Tentou botar a bola lá no pé de Miguel. Miguel tenta dar combate. Vem com ela mais atrás. O Mike. Bateu. Bateu pra fora. Mais uma bola que desperdiça ali o ataque do Bananeiras Clube. Você que vai chegando, vai compartilhando. Estamos ao vivo pelo Facebook e YouTube. Essa grande tarde maravilhosa. O jogo estava previsto para começar às 13h30. Ainda bem que começou mais cedo. Ali o Confiança. Tudo a combate, tenta trabalhar a bola. Vem com ela aqui o Anthony. Essa vez ele preferiu trabalhar a bola não. Preferiu jogar lá na frente. O jogador do Bananeiras Clube já caiu ali. Tá aparecendo o Mike. Lembra que o Bananeiras Clube no primeiro jogo também sofreu com lesões. 2 jogadores saiu machucado. Espero que não aconteça hoje aqui, né? Já bateu ali rapidamente, ali o Confiança, tentando jogar a bola lá pra dentro da área, vem pro jogo. Domina o Matheus, tentou passar por ali, acaba dominando ali a defesa do Picuinhense, Bananeiras Clube. Vem pro combate, recupera ali o Vitor, acabou saindo com bola e tudo. O Zan tá dando lateral pra equipe. Isso mesmo, saiu com bola e tudo ali o Vitor. Eu vi ele com a bola na mão, pensei que o lateral tinha sido contrário, mas não, foi por Confiança mesmo. Tentou fazer a proteção. Tentou ali o Laílson. Tô pra correr aqui o jogo, ele já domina. Tenta dar um toquezinho ali pro Mike, não chega. Vem mais a defesa, consegue afastar. Laílson tenta brigar pela bola. Falei Laílson, mas é o Kaique, o camisa 8. Mais uma falta pra equipe do Confiança. A defesa do Bananeiras Clube aí tá. Tem que ter cuidado com essas faltas aí próxima à área. O jogo tá ficando muito brigado aí próximo da área. Acaba fazendo muita falta. Quero agradecer o carinho de vocês. Já vamos chegar na 80 pessoas simultâneas no Facebook e no YouTube. Vai compartilhando pra gente passar mais de 100, que a gente fez lá em cima de dentro. Vem o Confiança, vai pra bola, tem uma grande oportunidade. Foi autorizado. Foi pra cobrança de falta, bateu no canto. Tranquilo, tranquilo, hein? O Eric, bem demais. Confiança lá em cima. Conseguiu dar aquela tranquilidade, segura a bola.
Vou dar combate ali o Vitor. E pro jogo. Falta? Mais uma falta do Bananeiras Clube. Manuel Neto, meu compadre. Manuel Neto vai chegando na live aí no YouTube. O Felipe Alves também. Nosso amigo Manuel Neto tá desde o Instagram. Tava lá dando aquelas forças positivas. E aqui vai chegando confiança. Voltou, tá dentro da área. Trabalha a bola mais atrás. Pega bem demais. Vamos embora, meu jogador. Carrega a bola. Vem pra cima. Passou pelo primeiro. Mike, já toca aqui no Jô. Vai pra cima, Jô. Vai pra cima, Jô. Você trava até a equipe do Bananeiras Clube. Passou pelo primeiro. Isso. Vai chegando. Tenta passar pelo segundo. Caiu. É falta em cima do Jô. Bem, meu centroavante. A galera quer ver isso sua. Quer ver isso sua, Jô. Indo pra cima, botando dificuldade pra defesa. Nosso amigo Manuel Neto tá ligadinho na Esquarel TV. Destruidor de sonhos. É, o destruidor se encaixou bem no Vila da Penha. É, o destruidor de sonhos levou o Vila da Penha pra final da Copa Bananeiras. E aqui lá vem o Henrique. O Eric. O Eric vai pra bola. Eric. Sabe bater falta, o moleque se garante. Ele foi autorizado. Ele vai pra bola, ele vai pra bola, bateu. Diri! Não queimei a língua, viu? Não queimei a língua, não queimei a língua. Eu sei que o moleque bate bem, mas dessa vez aí ele errou. Isolou a bola, botou muita força na bola. A bola subiu demais. Foi longe demais. Nosso amigo Rogério Rocha vai chegando lá no Facebook. A Luana na torcida por vocês. Valeu, Luana. Vamos chegando a 90 pessoas simultâneas. Aqui vai chegando. Miguel botou na frente. Ih, saiu com bola e tudo. Saiu com bola e tudo ali. O juizão agora vai dar aquela parada. Aquela parada, porque falar a verdade aqui, tá, choveu bastante aqui em Sapé, mas um calor aqui tá imoral mesmo, viu? Vai dar aquela paradinha técnica aos 20 minutos. Carlos Magno, meu pai, vai chegando na live. Feliz Páscoa, filho. Valeu, pai. Obrigado pra vocês também aí. Minhas irmãs aí, João Pessoa, um grande abraço. Vão acompanhando aí, ó, nessa Páscoa maravilhosa. Um grande jogo do Paraibano Sub-15. Davi Santos, vamos. É, vai trabalhando a bola aí, ó. Manuel Neto, David, mande um alô pra Nildo Coxinha de Solânia. Valeu, Manuel Neto. Tá aí assistindo, né? O Nildo Coxinha lá de Solânia. Um grande abraço pra vocês aí que estão acompanhando. Vou repassar aqui pra vocês como é que tá a escalação. A tabela nesse momento. Confiança em primeiro com 4 pontos, né? Se permanecer com esse empate aí, vai chegar a 4 pontos. Em segundo, o Picuense Bananeiras Clube com 2 pontos. E o Vila Branca fica com 1 ponto, que tem uma derrota e um empate. Vai ficando com 1 ponto. E assim vai ficando a tabela provisoriamente, mais ou menos. Tem muito jogo ainda para acontecer, pode vir uma vitória do Bananeiras Clube, como também pode vir uma vitória do Confiança. Confiança, que no primeiro jogo ganhou de 3-0 da equipe do Vila Branca e vai empatando esse aqui com o time do Bananeiras Clube Picuiense. Um dos garotos ali da Picuiense. Aqui, time do Confiança. Desde já, galera que vai chegando na live, a gente agradece o carinho de vocês. Estamos chegando aí a 100 pessoas simultâneas no Facebook e no YouTube. Graças a vocês aí. Que deposita o seu tempo para acompanhar essa molecada que é o futuro do nosso futebol paraibano. Galera do Paraibano. Competição do Paraibano Sub-15. Ficamos aí 3 minutinhos. Vamos colocar assim de bola parada. Vamos ver quanto tempo de acréscimo ele vai dar. Se vai dar tempo de acréscimo, né? Três minutinhos pra galera tomar aquela água que é de lei.
O Juan vai repor a bola em jogo. Eu tô dando combate. Toca mais atrás, vem com ela aqui, o Douglas. Já tocou ali curtinho, perdeu a bola. Tentou tirar dali o Matheus, acabou que a bola vai sobrando aqui no meio. Vem o time de Bananeiras. Robson, já abre ali com o Vitor. Vitor, baixinho Vitor, tem habilidade, velocidade, Vitor. Toca ali no centro ali para o Kaique. Ele preferiu tocar mais atrás. Vem com ela ali o Robson. Devolve no Vitor. Trabalha o time do Pucuniense, Bananeiras Clube. Vitor, segura. Tocou aqui no meio para o Kaique. Se movimenta o Kaique. Falta em cima dele. Robson. Já vai, o atacante ali pediu o jogo, pediu a bola. Ele tentou largar lá no jogo. Deu desculpa ali no Mike. Ele não chega, trabalha a bola. O meio de campo, confiança. Vai fazendo dois. Quem vem com ela ali? O Isaac. O Isaac vira muito o jogo, o Isaac. De um lado tá do outro, o Isaac sempre mudando de posição. É outro que joga bem aí na equipe do Confiança. Vem com ela ali o Vitor. Já abriu, trabalha a bola. Quem sabe agora, tentou esticar a bola lá no jogo. O jogo tentou dar aquele toquezinho. Domina, briga pela bola. É centroavante. Mandou seguir a arbitragem. Opa! O Isaac vem fazendo falta em cima do jogo. O Isaac vem fazendo falta até que o juizão parou e deu cartão amarelo para ele. Jadson. É isso aí, Jadson. Se o gramado estiver horrível, é de responsabilidade da equipe do Confiança que joga em casa. Vai para a bola. Laílson. Ailson, bateu direto. Opa! Soltou a bola o goleirão Juan! Acreditou no seu chute ali o Laílson. Quase, quase o Juan botava a bola pra dentro. Sim. Quase, quase o Juan colocava, fazia o gol contra. É escanteio para a equipe do Bananeiras Clube. Cruzou para dentro da área. Tem um desvio, a bola vai tocando ali. Chega o Miguel, tentou brigar. Tira dali a defesa. Toda a disputa. Opa, falta em cima do Vitor. Marcelo Barros vai chegando na live também. Mandando um abraço aí para o Alan e o Zeca. Grande preparador de goleiros. Estou na torcida por eles. Enzo, Marcelo, bora BDC, BC, Bananeiras Clube. Bananeiras Clube que conhece. A Lohane também vai chegando. Um grande abraço para vocês aí na live. Será que vão tentar mais um chute aí? O goleiro já mostrou que não tá com aquela segurança. Lá vai a bola ali, o Henrique. Será? Lá vai o Henrique pra bola. Pode vir um golaço, Henrique. Bateu direto. Dessa vez a bola foi direto pra fora. Sem perigo algum ali pro goleirão Juan. Valeu, Clebson. Botar a bola em jogo. Zagueirão Clebson. Deu aquele toquezinho. Recupera o Laílson. Tentou tocar. Vem com ela, Jô. Jô, segura. Devolve no Laílson. Vai chegando o Bananeiras Clube. Tocou pro meio. Bem a defesa do Confiança. Já afasta. Lá vem com ela aqui. Opa! Falta, falta, falta. O Douglas chegou por ali, acabou escorregando ali o Douglas. Fez a falta em cima do Anthony. Tá ali no chão, lateral esquerdo. Bananeiras Clube, mas tá levantando. Sem querer também é falta, jogador. Escorregou ali o jogador do Confiança, acabou derrubando o Anthony. Tá
Tá pra bola ali o Laílson. Cruzou pra dentro da área. Quem vai dar combate ali, olha a cabeçada, Juan, mas já tá parando, dando impedimento. Chegando na reta final desse jogo, vamos até 35. Vou dar aquele topzinho. Voltou pra correr o Jô. Jô segura, cruzou pra dentro da área. Passou, Miguel, bota a bola no chão, Miguel. Tentou passar, perde a passada de bola. Vem com ela aqui o Anthony. Anthony, bota na frente, não ganha. Na cobertura, tira dali o Kleberson. Já abre aqui com o Gabriel. Gabriel vem, tenta puxar um contra-ataque. Tentou deixar a bola ali pro Douglas, ele segura. Dá um toquezinho. Gabriel. Deixa mais atrás. O Isaac tentou cruzar a bola lá no ataque. Consegue tirar a defesa. Já sobra aqui no meio. Opa! Falta dura ali em cima. O Samuel. Tá no chão, camisa nova da equipe do Confiança. Mais uma falta boa pro time do Confiança. Perto da grande área. Quero agradecer o carinho de vocês. Já vamos chegando a 110 pessoas simultâneas na live. Vamos compartilhando no Facebook e no YouTube. Vai compartilhando pra gente chegar a mais. Vamos tentar botar o Flamengo no bolso. Vai pra bola ali o Alexandro. Bateu direto. Apenas acompanhou. Peço perdão, não é Alexandre, é o Vitor, camisa 6. Daqui acabei confundindo, olhando, pensando que era o camisa 5, mas é o camisa 6. O Vitor, goleirão aí, Eric, apenas acompanhou. E mais atrás aqui, tocou. Agora aqui o Kaique, tentou lançar a bola para dentro da área. Acabou que não deu certo, a defesa estava esperta. Anthony vai disputar a bola com Douglas. Acabou ganhando ali, bom demais. Vem com ela lá, Wilson. Estica do outro lado, vem com ela ali o Henrique. Henrique, segura, tenta passar aqui no meio. Henrique, caiu, é falta, não! Manda seguir a arbitragem. Vem com ela ali o Kaique. Joga a bola lá na frente para o Miguel, acaba tirando a defesa do Confiança, vem disputando a bola aqui no meio, bota a bola no chão, vem com ela na batida, a bola vai para fora. Aí que arriscou de longe, a bola passou longe do gol do Juan. Deixa a bola ali pro Kleberson. O Leonel Juan sempre deixa a bola, tocou ali curtinho, vem com ela ali o Kleberson. Vem com ela aqui o Isaac. Ih, não deu, não deu, não deu. Dessa vez não deu para o Isaac. Acabou entregando de graça. A bola no lateral. Vem com ela aqui o Anthony. Tocou. Kaique, devolve ali no Anthony. Tentou fazer uma tabela, abriu com o Jô. Deu certo. Jô daí bateu lá no canto. Sensacional, goleiro Juan. Dessa vez... pulou como gato, foi numa grande defesa lá, a bola ainda foi na trave do Jô. É escanteio. Grande defesa do Juan, o goleirão da equipe do Confiança. É, meu filho. Se a galera tava jogando ele pelo aquele lance, dessa vez aqui ele foi que nem um gato, meu amigo. É escanteio. Tocou ali curtinho, deixou passar, vem com ela aqui, Jô. Jô, Jô, caprichou! Juan, tranquilo, tranquilo, fica com ela. Cartão amarelo para o Henrique. Parou o jogo, vem com ela aqui o Isaac. Isaac, Isaac. Deu um toquezinho. Tocou ali, vai chegando o Samuel. Tocou pro Gabriel, tá chegando perto da grande área. Tocou pro meio, Eric. Tranquilo.
Vem do outro lado ali, vem com ela o Vitor. Aliás, perdão, o Robson. Robson, tentou esticar a bola, tira dali a defesa do Confiança. A bola vai dando disputa aqui, vem com ela, Jô. Joga a bola pra cima. Bola pro Mata, aquela bola pra dar disputa. Jô vai brigar pela bola, botou pro Miguel. Manoel Neto, Alan tá daquele modelo. Modelito. Esbravejando pra todo lado. Antônio, né? Craque, nascido celeiro chamado Vila da Penha. É isso aí. Tem que sair um craque daquela vila. Se não sair, não é Vila da Penha. E ali realmente o Antônio é craque. E Alan sempre foi assim, Alan. Treinador Alan. Vitor. Abriu com o Henrique. Eric. Falta ali pro Bananeiras Clube. Vamos chegar nas 120 pessoas simultâneas, aumentamos mais 10. Vamos compartilhando. Olha ali, usou a bola para dentro da área. E mais atrás, tentou dar disputa antes, conseguiu ganhar. Vem com ela o Paulo. Vou tocar aqui na frente, não dá. Vem. Não vai dar o quê? Lateral, favorece Bananeiras Clube. Kaique, já joga lá no jogo. Jô vem, você tá vindo ali, Jô, saiu com bola e tudo, não, manda seguir a arbitragem, agora sim. Vem com ela ali, o Anthony, abriu pra Jô, devolve, Anthony, segura. Vem aqui pro jogo, Laílson, boa Laílson, passou pelo primeiro, abriu lá pro Jô. Jô quer ser travante, tá jogando mais nas pontas do que dentro da área. Tentou sair o Jô ali, queria a falta, apenas acompanhar a arbitragem. Deu escanteio. Não, bola pro goleirão Juan. Valeu, Juan. Vai finalizar o árbitro, já vai pro centro ali. Eu acho que vem pra apitar o final. Não sei se ele vai dar. Tem que dar os 3 minutinhos que ficou parado ali, né? Não sei se ele vai contribuir. Vamos até 38, né? Se for de acordo. Vai para lá aí o Douglas. Toca mais atrás ali para o Alexandro. Ele tentou virar o jogo, virou errado. Recupera o Bananeiras Clube, botou para Miguel Correia. Bem demais ali. Na cobertura. Cristiano acabou botando a bola para lateral. Vitor. A bola bateu errado, mas volta com o Bananeiras Clube. Vitor, tentando lançar de novo. Agora sim, lá vem, Jô. Tentou trabalhar com o Miguel. Fica, não chega na bola. Tentou dar combate aqui, vem com ela aqui o Laílson. Toca mais pra trás ali. Falta. Falta de camisa de cartão amarelo pra o Mike. Falta de cartão amarelo, é cartão para todo lado, para a equipe do Bananeiras. Já tomou bem uns 3 a 4 cartão amarelo aí o time do Bananeiras. Tem que ter cuidado. Tô lançar a bola. Anthony, toca ali no meio. Tira dali. Botou o jogo para correr, vai dar disputa. Jô e Clebson, vamos ver quem vai ser melhor. Chega por ali o Clebson, chega por ali o Jô, acabou. Ele disse que não saiu não. Segura a bola, Clebson. Deu lateral a favor da equipe de Confiança. Vai pra bola ali o Isaac. Levou um carãozinho ali, o Alan, não sei porque foi, mas levou um carão. Leva um carão ali, treinador do Bananeiras Clube. Lá o seu combate ali, acabou ganhando lateral. Vem falar aqui de novo o Vitor. Tira dali, Laílson. Aos pouquinhos o lateral vai chegando mais perto, né? Lateral em lateral vai chegando Confiança. Isaac, bota a bola no chão ali, vem com ela o Douglas. Douglas, segura, prende a bola. Tocou de novo aqui no Isaac. Já tenta ligar lá no meio de campo. Se atrapalha um pouco a defesa, sobrou. Olha a oportunidade, bateu. Pá!
tira dali a defesa. Chegou com perigo agora o Confiança. Jô. Jô queria a falta, manda seguir a arbitragem. Vamos pro jogo. Protegeu. Falta. Ali o Douglas. Douglas, já deixa aqui pro Isaac. Chega bem o Laílson. Dá um toquezinho. Bota a bola ali pro Paulo. Paulo vem, tocou no meio. Tira dali a defesa. Bateu e voltou. Rasga, quem sabe agora 2 contra 2. Acaba o primeiro tempo. 0 a 0 no placar. Ele deu um minutinho. Deu 4 minutos de acréscimo, né? Mas vamos dizer assim, um minutinho, porque a bola ficou parada 3 minutos ali para hidratação. Eu vou finalizar, vou só colocar no modo silencioso, mas daqui a pouco a gente volta com o segundo tempo. Prefeitura de Sapé.
Olha lá o abraço. A Flávio Fernandes, da empresa PR Sport, lá em São Paulo. Um abraço, meu amigo Flávio Fernandes. Vai começar o segundo tempo. Até aqui, zero para a Confiança, zero também para a Picuense. Flávio Souza. Estamos esperando apenas a arbitragem chegar, já faz uns 5 minutinhos antes que os jogadores estão aí, ou mais. Jogadores das equipes esperando só o árbitro chegar. Acho que deve ter algum tempo mínimo, né, para o árbitro descansar, não sei. Vamos para mais 35 minutos. Esperando o árbitro chegar. Molecada quer jogo. Meu Deus do céu, deu uma chuvada boa aqui em Sapé, mas o clima ainda é muito quente. Gabriel Ferreira. A torcida aí pro Bananeiras Clube, Gabriel Oliveira, Cauã Santos, segundo tempo vai começar daqui a pouquinho, Edson Santos. Lembrando que dia 13 tem os dois melhores clubes decidindo a Copa Bananeiras, Vila da Penha versus os Grossos. É o maior campeonato regional de futsal na nossa região ali de Bananeiras, a Copa Bananeiras e os dois maiores clubes dessa região. Um time lá de Itapororoca e um time da própria cidade de Bananeiras. Voltando, né? Um time de Bananeiras voltando. O campeonato é na cidade de Bananeiras, mas depois ali de 2 anos, mais ou menos, o time tá voltando, um time a decidir a Copa Bananeiras. O último campeão de Bananeiras foi o Fluminense, lá de Vila Maia. Aí mais uma vez um time de Bananeiras voltando a decidir esse tão sonhado título, esse grande campeonato regional que você pode acompanhar aqui na Esquadra TV, dia 13. Narração, nosso amigo Juan vai estar lá para nos ajudar. Eu vou estar lá só abusando ele. Acompanha aí na Escorel TV, nosso parceiro, como eu faço parte da organização, junto com nosso amigo Edson, que colocou aí o comentário. Luana, vamos que vamos. Bananeiras Clube Picuiense. A galera vai na torcida aí do Bananeiras Clube Picuiense. A galera quer estar aqui junto com o torcedor, mas às vezes a viagem é muito longa, a galera não tem como vir, às vezes não tem transporte nem carro. E prefere assistir aqui na Escorel TV. Rapaz, já vamos com mais de 10 minutos aí esperando a arbitragem. Alguém, por favor, aí liga para a arbitragem aí. Ou manda um Uber buscar ele aí. Tá demorando aí a chegar o árbitro. Apesar que tá no tempo ainda, né? O jogo era para começar às 13h30. Ele tá no tempo do campeonato ainda, certinho. Às vezes a barriga aperta, né? Acaba valendo o intervalo. A barriga aperta, acaba demorando a voltar, meu amigo. Só sabe quem já passou por isso. Acaba tá lá, né, de boa. Vai dar aquela dor de barriguinha pra voltar da trabalho. Larissa Florentino, o Arthur dormiu. Douglas Silva, toca do papão, melhor gramado do interior. Janaína vai chegando na live também. Vai torcendo ali pelo seu sobrinho, o goleirão Eric. Poxa, até meu relógio quer começar primeiro que o árbitro chegar, tá vendo? Tá até agoniado, o relógio já começou até a contar, agora sim.
Na espera do árbitro, os dois times já estão em campo. Deu aquela dor de barriga massa no árbitro, viu? É, meu filho, tem que tomar aquele remedinho quando vem pro jogo. Pra prender ali, né? Aquela segurada massa. Davi Santos, é. É na torcida pelo Anthony, lateral esquerdo da equipe Bananeiras Clube. Monstro demais, o Davi vai falando. E a gente aqui vai só na resenha, esperando começar o segundo tempo. Já vamos chegar na 90, 100 pessoas, já vamos chegando perto dos 100 pessoas ali, 100 pessoas. Nas 100 pessoas, no, juntando o Facebook e o YouTube, a galera vai só esperando junto com a gente. Só assim a gente começa tudo junto. Lembrando que a gente chegou a 120 e poucas pessoas, quase 130, vamos estar 130 pessoas simultâneas. Vamos ver se a gente volta com essa meta aí pro segundo tempo. André Luiz, os Brenos de Marissa, muito bom. André Luiz vai falando aí. Cadê o Arthur? Vai procurar ele ali pra ver se tu acha? Galera tá... Cadê o Arthur? Sumiu. Tá vendo onde? Ó. Lá vem o Arthur. Ele vem meio desconsolado ali, o Arthur. Vamos olhar ali pra ele ali, ó. Ele vem meio desconsolado. Tá meio ali desconfiado ali. Sei não, hein? Rapaz, vai chegando meio desconsolado ali o árbitro. Vai puxando cartão amarelo, acho que ele vai dar aquela tapeadinha, né? Pra tapear. O menino já tirando onda ali, tá melhor da barriga? Nosso amigo Edson, David, pede sempre para o pessoal curtir a sua live, para ajudar no engajamento. Valeu, boa ideia, Edson. Vai, vocês que estão chegando aí, ó, vai na onda aí do Edson aí, ó. Curte aí, dá aquela moral aí pra gente aí. Vai, curte, vai, já comenta aí, faz o que o nosso amigo Edson aí deu moral, falou, lembrou aí, ó. Curte aí o vídeo, compartilha, para que a galera possa ver essa molecada, que é o futuro do nosso futebol paraibano. Agora sim! A molecada esperou, esperou. E vamos pro jogo. Já tem uma falta ali já no comecinho do jogo para a equipe do Confiança, do segundo tempo. Do jogo não, né? Perdão, do segundo tempo. Foi atualizado. Foi pra bola ali o Clebson. Tentou bater em cima da barreira. Volta nele a bola. Tentou dar combate. Cai no chão, cria a falta, manda seguir. Vem com ela. O Vitor. Vitor. Carrega a bola. Tocou ali. Vem com ela, Miguel. Não domina. Acaba perdendo a bola. Trabalha a bola. Já abre aqui no meio. Vem pro jogo. Lá vem o Confiança. Vem pelo lado esquerdo. Bota velocidade. Vai tentando chegar por aqui. Caiu ali no chão. O Paulo. O juiz dá falta. É falta para o Confiança. Ela pega pesada ali com seus atacantes. É uma falta perigosa ali para a equipe do Confiança, viu? Quem sabe? Dá para bola ali o Clebson. Acabou acertando a barreira no outro lance. Quem sabe nesse ela acerta. Clebson bateu direto, pegou curva, passou por todo mundo. Vamos para o time do Bananeiras Clube.
Para sair jogando ali com o Antoninho. A bola foi forte demais ali. O Robson acabou errando o passe. É um topzinho. Vem o time do Confiança. Trabalha a bola. Segura a bola ali. O Gabriel. Tentou passar ali. Acabou. Sobrando lateral para eles. Eles vão cobrar. Nada disso, outra falta, meu amigo. Começou agora com dois. Vamos chegar na 3 minutos. É bem umas 10 faltas já. Palmeiras Clube aí tem que se ligar. Os jogadores tem que ter mais calma. É mais uma falta pro time do Confiança. Isso, 3 minutos de jogo. Lá vem, lá vem, lá vem. Tira dali o Eric. Bem. Ele não consegue afastar. Fica com ali o Anthony. Anthony. Deu briga pela bola. Ganhou o Anthony. Sofreu falta. Outra falta. E toma cartão amarelo o jogador da equipe do Confiança. Aí ele vai começar a amarelar agora para tentar controlar o jogo. Porque não vai chegar na 4 minutos. Falta atrás de falta. Daqui a pouco o jogo não anda. Vem com a bola ali o Jô. Tentou abrir para Miguel. Miguel vai dar combate ali, consegue afastar a defesa. Bota a bola no chão. Cristiano ali tentou brigar pela bola, acabou. Ganhando o lateral a equipe do Bananeiras Clube. Anthony. Bota a bola no chão. Para o Laílson. Ele tenta fazer o giro. Anthony, vem para a bola. Laílson. Aí, ó, é falta em cima dele. E outro cartão amarelo para a equipe do Confiança. Quem tomou muito cartão amarelo no primeiro tempo foi a equipe do Bananeiras Clube. Agora quem tá. Acho que ele deixou assim, não. Primeiro tempo é cartão amarelo para o Bananeiras Clube. Segundo tempo para o Confiança. Miguel vai disputar a bola. O goleirão Juan chega primeiro que ele. Vamos ver quem vai entrar aqui no jogo. Vem pro jogo. Opa! Falta ali no meio do campo. E outro cartão amarelo para o time de Confiança. Aqui tá o camisa 19. Matheus. E o camisa 14, Luiz. Vamos ver quem vai sair. Vai saindo o Kaique e vai saindo o Mike. Sai ali o Kaique e o Mike. Entra o Matheus e o Luiz. Eu tô lançando a bola direto pro gol. Apenas acompanhou ali o goleiro Juan. Vem pro jogo, time do Confiança. Vai tocando a bola ali, vem com ela o Clebson. Toma uma sala na frente. Foi um golpe de karatê, vem com ela ali Miguel. Miguel, bate e volta. Vem com ela o Alexandro. Tenta lançar lá na frente, o Antônio tava bem. Consegue botar a bola no chão. Vem com ela aqui o Vitor, protege, Paulo. Toma a bola no ataque. Bem demais, tira dali o Robson. Bate e volta. Tenta sobrar aqui no meio, vem com ela aqui o Vitor. Falta em cima do Vitor, empurrão, mais uma falta. Será que a gente vai conseguir ver um jogo aí? Falta atrás de falta. Tenta lançar, vai vir ali com o Miguel. Miguel tentou disputar a bola, bateu e voltou. Miguel, bota a bola no chão.
Miguel, vai pra cima, tenta vir com o drible. Miguel, dá um toquezinho no meio. Jô, protege. Jô, Jô, ganhou do primeiro. Jô tá dentro da grande área. Um toquezinho pro meio. Uau! Defendeu! Juan, grande defesa. Vai botando ali o Paulo. Chega primeiro que ele, o Robson. Robson. Abre mais atrás. Tá na frente. Agora lá vem de contra-ataque o Dinho. Vem com ela, Matheus. Tira dali. Tentou ligar lá no Miguel. Vem pro jogo, Antônio. Tá mais atrás. Tranquiliza o jogo. Agora vai pegando emoções agora. Robson. Tô ligar aqui no ataque. Bota a bola no chão. O Eric. Eric, carrega, Eric. Tentou ligar com o Miguel. Aliás, perdão, era o Luiz. Luiz. Ganhou ali o Eric, cruzou a bola. Lá do outro lado ali para o Jô. Jô bota a bola no chão, toca mais atrás. Olha, chegando. Tentava chegar por ali o Matheus, não chega. Bota na frente ali o Gabriel. Carrega o time do Confiança. Gabriel, vai levando. Dá um toquezinho ali no ataque, carrega. Vem o time do Confiança, segura. Prende a bola, toca mais atrás. Vem pro jogo, faz um dois ali, tentou fazer o giro. Tentou ganhar a bola ali o Gabriel, consegue ganhar. Pega ali o Antônio, bem o Antônio, mas o Gizão tá parando. Deu lateral já. Vai fazer mudança ali o time também da equipe do Confiança. Vai entrar o Diego. Vai entrar o Diego e vai entrar o David. Meu xará vai entrar. Tem que ter cuidado porque você sabe, David tem talento, viu? Vamos ver quem vai sair. Vai entrar o David e o Diogo. Sai ali o Samuel, que eu já vi aqui saindo. E também vai sair o Alexandro. Aí também substituição ali a equipe. Do Confiança. Chega por ali, afasta a bola dali, tira ali o Vitor, botou a bola lá do outro lado. Aí a bola sobra com Confiança, tentou jogar pra dentro da área. Bem a defesa do Bandeiras Clube, consegue afastar, mas deu vacilo, olha a batida de fora da área! Eric, bem demais, sempre segurando a bola com Confiança. E mais o goleirão ali, Bananeiras Clube. Olha aí. Trabalhando a bola, a defesa. Saiu tocando. Bem. Tocando ali o Eric. Tentou lançar do outro lado. Toque errado. Tentou brigar com a bola. Eric diz assim, calma, deixa comigo. É segundo tempo. Ih, que é isso? Meu amigo Robson, você quer matar a galera do coração? Fica brabo ali com ele agora ali, o Eric. Meu amigo, não brinca aí não, meu amigo Robson. Vem pro jogo, bota a bola no chão. O David, já abre do outro lado. Vem pra ali o Isaac, segura. Perdeu a bola o Isaac, recupera, agora vem do Bananeiras Clube, vem do contra-ataque, é 3 contra 3, agora abriu com o Miguel, Miguel segura, tentou abrir para Jô, Jô vai chegando do outro lado, deu um toquezinho para Miguel, a bola não chega, Jô tentou devolver a bola para Miguel, a defesa se comporta bem, Robson, bota lá no ataque, tenta dominar a bola ali, o Luiz, não consegue, vem com ela aqui o Eric. Devolve, Miguel, tentou brigar pela bola. De novo. Abriu do outro lado pra Jô. Jô tentou chegar, bateu de fora da área, bateu o Juan. Bem. Vem o goleiro Juan. Acalma a situação. Vou esticar a bola ali no lado direito. Prefere voltar o jogo ali com o Isaac. Ele já lança a bola lá no ataque. Tranquilo, Vitor, chega por ali. Pede calma, tem falta. Pedido, impedimento. Gabriel Oliveira, valeu, tá lá no Rio de Janeiro assistindo aí, torcendo pelo Anthony e Laílson. Camisa 10 da equipe do Bananeiras Clube, Laílson e o Anthony. É o camisa 3 hoje.
Mais uma mudança ali no time do Confiança. Vai mudando aí pra ver. Vai dando certo. Vai entrar agora o Lee. Vai entrar o camisa 12. É isso? Se for camisa 12 aqui na lista que passaram pra gente, não tem camisa. Não, camisa 17. Pedro. Vai entrar o Pedro e vamos ver quem vai sair. João Funil, evangelista, vamos Confiança. Aí apareceu o torcedor de Confiança, valeu, um abraço. Ó, meu amigo João, compartilha aí a galera aí de Sapé. Agora não apareceu ninguém para entrar no lugar. Olha, para sair, né? Para o Pedro entrar. Acabou que saiu lá do outro lado. Não deu para mim ver quem foi, acho que foi o Gabriel que saiu. Mas entra ali o Pedro. Já tem uma boa falta ali. Já tem uma boa falta ali para a equipe do Picuense Bananeiras Clube. Mais um empate aí, até o momento, vai levando para casa a equipe do Bananeiras Clube. Vai pra bola, bateu direto, a bola foi pra fora. Tranquilo ali pro goleirão Juan. Disputa. Vem pra bola aqui, Miguel. Bota a bola no chão. Tocou no meio. Vai chegando. Olha o Luiz. Bateu de fora da área. Tranquilo ali o goleirão Juan. Tranquilo ali o goleirão Juan. Com paciência. Ficou com a bola. Ele já tentou ligar aqui. Bota a bola no chão aqui pro Douglas. Vem pro jogo. Tentou fazer a virada de jogo lá pro outro lado. Bem demais. O Vitor consegue afastar dali. Dá disputa, fica com ela. O Matheus, ele queria o lateral ali. O juiz vai dar, vai para a bola ali o Antônio. Lateral para o Bananeiras Clube. Para ali o jogo, o árbitro fica no chão, o jogador do Confiança. Estamos chegando aí às 130 pessoas simultâneo. É o nosso limite aí, 130 pessoas. Vamos compartilhar para ver se bata aí. Vai curtindo aí o Facebook, vai curtindo também o YouTube. Com certeza tem mais pessoas. Já tem pessoas que colocam na televisão. Aí fica assistindo ali 3, 4 pessoas. E o Isaac vai saindo machucado ali. Já cai no chão o Isaac. Já dizendo que é substituição, para trocar ele. Quem vai entrar no lugar dele, já saiu o Gabriel. Camisa 8 também estava bem. Para mim o Isaac era um dos melhores jogadores ali da equipe do Confiança. Esse aí joga, viu? Treino, pô. Vai, Zeninho! Pro jogo, deu um toquezinho curtinho. Luiz abriu lá no Antônio. Pra fazer a virada de jogo, deu disputa. É que eu quero Confiança. Tem espaço pra trabalhar pelo lado direito. Deu Confiança. Puxa. Eu tava chegar por ali, apenas vai sair com bola e tudo. Acompanhou ali, fez a proteção. Vai entrar o José. Camisa 18, o José. Saiu o Isaac. Tava bem no jogo, o Isaac. Uma perca
boa aí para a equipe do Confiança. Tentou lançar a bola aqui o Vitor, o Miguel. Já não chega na bola. Bem ali, conseguiu afastar Henrique. Vai pra bola ali o Vitor Júnior. Tocou curtinho, volta com ele, Vitor Júnior. Faz o giro, tentou passar bem ali o Vitor. Abre ali no meio. Olha o Jô, já abre para Miguel. Belo passe, o Miguel não chega na disputa. Chega primeiro que ele, o Juan. Vou esticar a bola aqui, tento dar o combate ali, não chega na bola. Vem aqui o Robson, vai dar combate. Robson, Robson tá bem na defesa. Robson tá bem na defesa. Tá se segurando ali como pode. Confiança vai chegando. Vem ali o Vitor, tocou mais atrás. Vem com ela ali o David, segura. David segura, procura alguém para tocar, continua com ele. Abriu do outro lado, vem pro jogo. Tá fazendo dois ali, o Confiança pelo lado direito, vai trabalhando, bem demais a defesa. Tem espaço para trabalhar, vem com ela, Jô. Jô segura, prendeu, já puxou no meio, tentou esticar para Miguel. Miguel vai dar disputa ali com o goleiro Juan. Chega primeiro o Juan. Esses contrapé aí, o Confiança tem que tomar cuidado. Vem com ela aqui o João Vitor. Vitor Júnior, aliás, confundi Júnior e Vitor. Vem aqui no meio. Tentou dar uma disputa ali, o Luiz. Acaba tocando pra trás. Vem com ela, o José. José vira o lado. Escutou o grito aqui do seu companheiro. Tentou esticar lá no ataque. Vem com ela ali, o Eric. Já lança na lateral pra o Anthony. Não quer perder tempo ali, não. A equipe. O Bananeiras Clube, Jô. Jô, segura. Tentou ligar para Miguel. Deu disputa. Tá chegando aqui. Fez apenas a proteção, o Eric. Vitor ali, deixa que o lateral sou eu. Parar para tomar água. Aos 20 minutos novamente. Espero que não dê vontade no árbitro de ir no banheiro. Senão só começa amanhã o resto do tempo. No Confiança. Jogo bastante equilibrado entre as duas equipes. Muitas oportunidades perdidas, como de um lado como do outro. Os atacantes hoje das duas equipes não estão muito bem não. Para melhor, para as defesas estão jogando muito mais aí. Estão jogando bem na marcação, roubando muito bola. Às vezes dá um susto ali a defesa, né? Tenta sair jogando, acaba perdendo a bola, mas para mim as defesas dos dois times estão bem melhor do que os atacantes. Hoje não estão bem os atacantes, não só de uma equipe, mas das duas equipes. Placar 0-0. É, o único que teve um lance assim assustador assim para fazer medo foi da equipe do Confiança, né? Onde por duas vezes uma bola foi na trave do time do Bananeiras Clube. O Jô botou uma bola lá na trave, na grande defesa ali do Juan, a bola foi na trave. E o segundo lance foi o próprio Juan que ocasionou medo. Ele tentou, quase colocava a bola para dentro do gol. Em duas vezes, ele quase colocava o goleirão Juan. Escapuliu ali a bola. Então esses três lances aí da equipe do Bananeiras Clube até o momento vai ser o mais perigoso do jogo. No momento não teve outro lance, outra coisa, para você ver como é que tá o nível de ataque dessas duas equipes. Então o treinador tem que pegar pesado aí com os atacantes para tentar mudar alguma coisa. Vamos ver aí se esse tempinho
Agora ali parou 2 minutinhos, né? Com a bola parada. Vem ali o Vitor. Vitor, vem pro jogo ali o Luiz. Tentou passar no meio de duas ali. Preferiu bater ali pra fora do lateral. Mais um lateral que favorece o Bananeiras Clube. Vem pro jogo, segura. Tentou dar um toquezinho no meio. Vou esticar essa bola lá do outro lado. Tava encontrar ali o Douglas. Aqui com Eric. Vem com ela aqui o Diego. Tentou esticar a bola, toca mais atrás. Vai pra cima do Eric ali. Não consegue, tentou dar um chapéu ali o David. Acabou que não deu certo. Diogo, carrega a bola. Diogo bateu daí de fora. Vai sobrando, olha, chegando confiança. Começa a afastar. Vem com ela ali o Matheus. Matheus, bota a bola no chão. Tentou esticar, não consegue. Recupera o José. Colocou lá na lateral para correr. O Pedro. Pegando disputa ali. O José vai parar de dar falta e cartão amarelo. Já tô cartão. O cartão amarelo. Não dá para me ver o número da camisa daqui logo. Vai ser autorizado, vai para a cobrança. A bola lá para dentro da área. Lance perigoso para a equipe do Confiança. Faz. A equipe do Bananeiras Clube. Olha o cruzamento. Vai dando certo. Sobrou com o time do Confiança. Tava recuperar por ali. Olha aqui o Eric. Tá bem no jogo. O jogador meteu a mão ali na cara do Eric. O juizão só mandou ele se afastar. O zagueirão Clebson tá bem no jogo também, o zagueirão do Confiança. Pra bola ali o Vitor. Passou lá no meio. Bom, deu um drible ali de corpo. O Matheus já carrega a bola, deu um toquezinho, abriu com o Jô. Jô vem pelo lado esquerdo. Jô bateu de fora da área, Juan deu rebote, ali o Miguel, isolou. A boa jogada pelo lado esquerdo ali do Jô, ele bateu no canto, Juan deu rebote, o Miguel não bateu bem na bola, a bola subiu, perde grande oportunidade. Pra mim o Jô era pra estar jogando dentro da área, né? O Miguel era pra tentar fazer isso que o Jô tá fazendo, jogar pelas pontas. Eu acho um jogador mais completo dentro da área o Jô. Opa, falta ali aí. Falta, acho que pode ser grave. Outra falta perigosa contra o gol da equipe do Bananeiras Clube. Fica no chão os dois jogadores, não dá pra me ver. Eu acho que um é o Anthony. O jogador do Bananeiras Clube ali, eu tô vendo que parece que é o Anthony. Agora do Confiança, não tô conseguindo conhecer daqui. Amanhã,
tá difícil ali, viu? Tem os primeiros socorros aqui, né? Que ainda não foram pra lá, então sinal que não é tão grave assim. Que a galera não chamou, tá aí, ó, os bombeiros e tal. Fica vai saindo ali o Anthony, jogador do Confiança, vai saindo também mancando. Pelo jeito. Fica os dois ali, né? Um ajudando o outro ali, ó. Jogador do Confiança ajudando o Anthony, ali. Estão com menos um até o momento, os dois jogadores. Vai autorizar. Vai mudar o Bananeiras Clube também. Vai sair o Miguel. Vai entrar. Deixa eu ver aqui. Sai o Miguel, entra o Vitor. Vitor Lima. Bateu direto, a bola foi para fora. Sai o Miguel, entra o Vitor Lima. Vamos ver ali, muda o ataque. Vem ali o Jô, bota a bola no chão. Jô, segura. Já tentou abrir ali para o Vitor Lima. O goleirão Juan, tranquilo, fica com ela. E também entrou o Cauã. Eu acho que como o Cauã entrou, quem saiu foi o Anthony. Vem pro jogo, segura. Até o rasteirinho. Então ficou muito tempo parado. Acho que ele vai dar uma boa. Vamos ver quanto tempo ele vai dar de acréscimo. Saiu o Miguel, entra o Vitor Lima. Tenta dar disputa ali o Jô. A defesa consegue afastar. Tava por ali. Já abre ali no meio. Vem com ela o Laílson, segura. Volta o jogo ali mais pro Eric, ele tenta lançar a bola lá no ataque. Apenas tira dali o Kleberson, zagueirão, tá bem, de confiança. Com confiança pelo lado direito. Carrega a bola, tenta vir ali, vai carregando, vai levando. Bom lance do José. Vai levando todo mundo ali, o José caiu. Falta em cima dele. José foi levando até sofrer a falta. Mais um lance perigoso contra a equipe do Bananeiras Clube. Vai,
Então lança essa bola pra dentro da área. Tá chegando ali, bateu, cabeceou. A bola foi pra fora. Estamos chegando na reta final desse jogo. Vamos até 35, já vamos chegar a 33. Tem mais acréscimo aí do arco, né? Ficou muito tempo parado o jogo. Vamos ver se ele vai ser justo. Vai falar aqui o Vitor. Fica mais atrás ali para o Robson. Tentou fazer a proteção ali o Vitor Lima. Fica com ela o Cauã. Caiu, falta em cima dele. Henrique. A bola ali, o Henrique. Pega a bola lá pra dentro da área ali. O Jô dominou, botou a bola no chão. A zaga tira mesmo em cima. O zagueiro chegou ali, tirou doce de criança agora. Deixa a bola ali o Clebson. Botou na base, ó, chegando aqui o Paulo. Deu um toquezinho. Vai tentando chegar ali o Confiança. Tira a bola, afastou o perigo. De novo a bola lá no Jô. Aí é 2 contra 4, meu nome. É o Jô, prefere tocar mais atrás. Vem com ela ali o Luiz. Trabalha a bola. Tô devolver pro Jô, a bola foi forte demais. Tá bola no chão. Faz o giro, domina. Tenta vir ali, faz uma bela limpeza ali, vai levando. Tira dali, o Robson, bem na zaga. Aí bota pra correr. Vai pro jogo, dá aquela tirada. Depois estica a bola, faz a proteção. Vem com ela aqui o Douglas. Cauã, tenta dar combate. Vem pro jogo. Disputou, tira dali. Isso aqui no meio, a bola é brigada. Bota a bola ali no chão, o Diego. Tentou tocar, bateu e voltou. Fala ali o Eric. Tentou abrir aqui com o Luiz. É a lateral. Lateral que já cobra rápido. Acabou tocando errado. Cobrando errado ali. Lateral agora fica por Confiança. Vem pro jogo. Tentou dar um toquezinho. Recupera o Bananês Clube. Já liga lá. Tentando buscar o Vitor. Vitor Limas. Não chega nela. Fica tranquilo ali o Juan. Joga a bola. Dá aquele balão pra disputa. Fez falta. Falta ali em cima do Douglas. Estamos na reta final, 0 a 0. Veio 6 minutos. Pelo gesto que ele fez ali, eu acho que ele fez para o tempo, né? 6 minutos. Deu mais 6 minutos, vamos até 41. 6 minutos, vamos até 41. Vem com ela aí, o Clebson. Clebson, joga a bola lá para dentro da área. Bola vai sobrando ali, tranquilo, tranquilo. O Eric. Vou jogar a bola lá na ponta. Faz bem a proteção. O Vitor. Carrega a bola, vai pra cima, Vitor. Tenta passar no meio de dois, passou, mas chega o terceiro. Tira a bola dos pés dele. Fica com ela ali o Luiz. Recupera ali a defesa do Confiança, tenta sair jogando. Trabalha a bola certinho. Tô fazendo o giro aqui para o Douglas. Passou, vem com ela ali. Um toquezinho ali, o Laís. Já abriu aqui pra. Vem, Eric. Então lançar a bola mais na frente. Tranquilo, fica com ela ali, o José. Abriu aqui. No meio. Faz o giro, Diogo. Abriu ali com o Isaac. Então lançar a bola pra dentro da área. Tira dali o Robson. Mas a bola ainda tá pingando aí perto da grande área. Tira isso daí. Vai chegar por ali. Vem com ela.
A equipe do Confiança deu um toquezinho, voltou, abriu aqui na esquerda, vem com ela aqui. O Douglas faz o giro. Vem o Robson, tentou sair jogando, se atrapalha, recupera o Confiança. Tá mais atrás. Diogo, tentou lançar no ataque, boa girada. Pedro faz uma grande girada ali, mas consegue interceptar ali a defesa. Saiu com bola e tudo. Lateral que favorece a equipe do Confiança. Tentou cruzar essa bola para dentro da área. Conseguiu afastar. Laílson, mas a bola volta. Olha a batida de fora da área. A bola foi para fora. Eric. Vou lançar a bola, dá aquele desvio ali, o Luiz. A bola ficou brigada. Vem com ela aqui, o Vitor. Bota pro Cauã, devolve no Vitor. Trabalha a bola aqui. Vem com ela ali, o Vitor Lima. Tentou chegar do outro lado com o Jô. Belo passe, o Jô vai chegando, não. Toquezinho, escorregou. Bom passe ali do Vitor Lima, camisa 17 da equipe do Bananeiras Clube. O Jô, a galera quer ver o Jô fazendo o seu golzinho. Na hora que ele foi dar o toquezinho ali, ele escorregou e deu a oportunidade de fazer aquele golzinho que poderia dar a vitória ao Bananeiras Clube. Vem com Confiança. Tô saindo jogando ali pela lateral direita. Recupera. Tô saindo jogando ali o Bananeiras Clube também pelo lado esquerdo. Henrique, já tenta ligar lá no Jô. A galera só procura o Jô. Jô, segura. Trabalha a bola ali certinho. Vai chegando o Bananeiras Clube. Vai tentando chegar na lateral, o Luiz. Recupera ali o Kleberson. Tá bem o Kleberson. Entra o jogo, Confiança. Pedro. Fazer a virada de jogo, deu certo. Vai dar certo, vamos ver. Deu certo demais. Trabalha a bola com o Douglas, botou pra correr. Falta, mandou levantar ali. A galera vai pra cima do árbitro, queria a falta ali, a galera do Confiança. Aqui você levanta todo mundo. Queria a falta. Boa jogada ali pelo lado esquerdo da equipe de Confiança. Tocou, vem com ela ali o Jô. Vai dar combate, apenas vai acompanhar, saindo. Vai dar cartão amarelo pra quem? Cartão amarelo pra lá. Cartão amarelo para o treinador Alan. Já vamos chegando a 140 as pessoas na live simultânea, 140. Alan tomou cartão amarelo. O jogo já era para ter terminado, né? Já chegamos a 41. Então chegar por ali, voltou. Acaba o jogo, como mandou o regulamento. Os 6 minutos, termina empate. Empate válido para a equipe do Bananeiras Clube contra a forte equipe do Confiança fora de casa, um pontinho. Continua do mesmo jeito a classificação. Em primeiro, o Confiança com 4 pontos. Em segundo, o Bananeiras Clube. Em terceiro, a equipe do Vila Branca. Vai se classificando apenas o Confiança e o Bananeiras Clube. Desde já quero agradecer o carinho de vocês. Segue a gente
lá no Instagram. Daqui a pouco a gente coloca lá os melhores momentos desse grande jogo.